Agora é 28. Capitão Contar. Governador. Mudança de verdade. A pesquisa da Verita e o apoio nas ruas confirmam. Mato Grosso do Sul vai votar 28 para governador. Capitão Contar tem 14,6 pontos a mais que o candidato do Azambuja. Por onde passa, o nosso capitão recebe o carinho e o apoio de quem quer a mudança de verdade. Domingo é 28, governador e Bolsonaro presidente. Segundo dados do Anuário Brasileiro de Segurança Pública, uma mulher é vítima de feminicídio a cada 7 horas. São 3 mulheres assassinadas por dia pelo simples fato de ser mulher. Só neste ano, de janeiro a agosto, o Mato Grosso do Sul registrou mais de 880 casos de estupro e 27 mulheres vítimas de feminicídio, um aumento superior a 30% se comparado ao mesmo período do ano passado. Esses números assustadores mostram que Azambuja e seu braço direito, Riddle, não estão dando a segurança que as mulheres sul-mato-grossenses merecem e precisam. Propostas do Capitão Contar para a segurança da mulher. Programas de proteção à mulher. Rapidez e efetividade. Programas de proteção à vida serão prioridades do meu governo. Porque não podemos mais admitir que o Mato Grosso do Sul continue liderando o ranking de feminicídio no Brasil. Proteção com tecnologia. Agressores serão punidos com o rigor da lei e vão usar tornozeleiras eletrônicas para garantir a medida protetiva da mulher. Casas da Mulher Brasileira. Muitas vezes, mulheres vítimas de violência doméstica não denunciam o agressor porque não têm para onde ir com os seus filhos. Vamos implementar as Casas da Mulher Brasileira nos polos regionais do Estado. Programas de profissionalização. Em parceria com o Sistema S, vamos fazer cursos de profissionalização e empreendedorismo para dar independência econômica às mulheres. Programas de habitação. Esses programas serão destinados ao atendimento de mulheres vítimas de violência doméstica. Bolsonaro entrou para a política para fazer o que é certo, se elegeu deputado federal e foi um dos mais votados do Rio de Janeiro. Contar também entrou para a política para fazer o que é certo, se elegeu deputado estadual e foi o mais votado da história de Mato Grosso do Sul. Bolsonaro é o melhor presidente que o Brasil já teve. Contar vai ser o melhor governador de Mato Grosso do Sul. Dia 30 é Capitão Lá e Capitão Cá. Meu voto é Capitão Contar. Ele me convenceu com um pedacinho que ele falou na área de educação. Voto Capitão Contar 28 para governador do estado do Mato Grosso do Sul. 100% Bolsonaro, ele também é. É um cara bem letrado. Voto no Capitão Contar 28. Contar 28, eu já votei e vou votar de novo. Tá do lado do meu presidente. Em nosso governo, mulheres irão ocupar cargos importantes. E tenho certeza, farão a diferença na construção de um Mato Grosso do Sul mais justo e mais seguro, onde todas poderão viver sem medo. O Capitão Contar está com todo o apoio do presidente Bolsonaro. Ele é o candidato do presidente Bolsonaro. Oi, gente, obrigado. Capitão Laica. Tamo junto faz tempo. Tô pessoalmente hoje em Costa Rica pedindo voto pra vocês. Sua eleitora. Opa, que honra. Sua capitã de voto. E eu vou ser o seu governador. Não. Combinado? Meu voto é seu. Esse aqui é o nosso futuro governador, você tá louco? Brinca. É o nosso capitão, né? Aí. Capitão primeiro, capitão segundo. O de lá e o de cá. Primeira vez que ele vota. Já votou capitão de lá e de cá, né? Com certeza. O senhor é renovação aqui no estado. Tamo junto, é importante em você. Obrigado, gente. Vamos junto, então. Você vai ganhar. Deus te abençoe. Querida, tamo junto. Vamos pra cima. É, tudo bem? É um orgulho de ver o senhor aqui. Rapaz. Obrigado, meu irmão. Meu candidato. Capitão Contar. Tirar a foto, capitão. Agora. Correr atrás do voto. Vem. Eu quero apelar a todos de Mato Grosso do Sul. Eu não tinha tomado partido no tocante às eleições para governador de estado. Votem no Capitão Contar para governador. Perfeitamente alinhado com o agronegócio, com as pautas conservadoras, com a ética e a moralidade. Para governador Mato Grosso do Sul, eu peço para você, Capitão Contar. Agora é 28, Capitão Contar. Governador, mudança de verdade.